gravado em cada alma. Dê uma olhada ali na esquerda, sim. Bom dia, xerife. Bom dia. Ferris? Sim. Eu sairia da rua se fosse você. E não voltaria enquanto essa turma da âncora estiver por aí. Chegou à cidade? Eu creio que não, mas eu estou aqui. Quando ele vem? Quem sabe, talvez amanhã. O que vai fazer hoje? Quando encontrar Cole, diga-lhe... Não, não, não diga nada a ele. Esperarei até que chegue. Então estão ansiosos para se casar e começar a lua de mel. Eu acho a lua de mel um costume bárbaro. Que junta duas pessoas uma viagem sem lhes dar tempo de se conhecerem bem. Teve sorte dessa bala não ter atingido nenhum ponto vital. Não há nada tão perigoso como um cirurgião Yankee em atividade. A guerra acabou, doutor. Pronto, vista a camisa. Os homens sempre acham meios de tumultuar as suas vidas. Veja este vale. Você não pensaria que houvesse motivo para derramar sangue na paisagem, não é? Não é assunto meu. Já andei observando que o apetite dos homens cresce pelo que eles comem. E não há fome como a fome pela terra. Ela absorve a tudo e a todos. Homens como eu, quem sou? Papaterras. Ouvi dizer que perderá outro vizinho, seu amigo Mahoney, forçado a vender como os outros. Creio que o próximo será você. Você terá que fugir como os outros ou ficar e lutar. Bem, não foi barulho que eu vim procurar aqui, doutor. Se está preocupado com sua saúde, deixe disso. Com vida calma, viverá mais do que muitos. Então não há perigo de voltar ao leste, hein? Sim, pode dizer a Carolyn Vale que nada impedirá de se casar com ela. Ela vivia me perguntando como você estava passando. Nunca vi uma garota mais interessada. Ah, então vai para o leste. Sim, e vou para sempre. O que pretende fazer com o seu rancho? Bem, Leo Wilkson quer falar comigo sobre ele. Ele também o está pressionando. Ora, ninguém está me pressionando, doutor. Vou embora porque quero ir. Não passar a vida recolhendo gado não é o meu ramo. Além disso, eu sou um estranho aqui, doutor. Sempre o fui e sempre o serei. Tudo que essas matas e pastos representaram para mim nesses 3 anos foi um lugar para recuperar a saúde. Agora já estou bom, não há mais nada que me retenha aqui. Exceto o que deve à terra e aos seus vizinhos. Eu não devo nada a ninguém.